Olá, amigos. Estamos com mais um programa Admirável Mundo Novo. E hoje eu gostaria de falar sobre uma coisa que o pessoal ouve dizer, mas não sabe exatamente o que é. Nós estamos vivendo um período em que a violência está imperando. E todo mundo fala em ser assaltado, ser roubado, ser assassinado, ser sequestrado. Mas isso na realidade é violência física. E não é só esse tipo de violência que existe. Existe outro tipo que é muito mais sutil, mas na realidade também faz estragos. E quantitativamente, esse tipo de violência é mais comum e mais corriqueiro do que a violência física. Que violência é essa? A violência psíquica. Então, eu quero dar algumas ideias para vocês sobre esse tema, para que vocês se localizem melhor o que é violência psíquica. Então, eu pediria de cara, para dar o que pensar aos amigos, que me colocassem um slidezinho bem interessante. Que vocês vão ver que tem um cavalo arriado, com cabresto, amarrado numa cadeira de plástico. E ele está lá, paradão. Então, a imagem da semana para refletir. Às vezes, as correntes que nos impedem são mais mentais do que físicas. Pense, pois muitas vezes amarraram você em nada e você acredita. Então, está na hora, gente, eu me proponho a fazer isso para vocês, de vocês receberem um pouco de informação sobre o que é e como funciona esse negócio de agressão psíquica. Próximo slide aí, amigo da produção. Nós temos um slide bem interessante que é o quê? Um lobo em pele de cordeiro. A astrologia me diz que nós temos uma maneira de ser, uma maneira de sentir, uma maneira de agir. A nossa maneira de agir, que é dada em astrologia pelo ascendente, nos dá a nossa máscara. Então, o lobo é o que ele é. A pele de cordeiro é como ele se mostra. Agora, um cordeiro não se espera que ele seja agressivo. Ele se faz de bonzinho, mas por dentro ele está agredindo, feito um louco. De que maneira? Psiquicamente. Então, já que vocês pegaram a ideia, vamos adiante, né? E vamos lá. Agressão psíquica. A maior parte das vezes é uma agressão verbal. Vejam que slide interessante. Pela foto, essa mulher está sendo esmurrada, mas esse soco não atinge a face dela, atinge a alma dela, né? A próxima foto, ó, camarada com palavras está puxando o cabelo e ela está sofrendo, mas não pelos cabelos, pela alma. Então, o que é que ocorre? Dependendo do dia a dia de uma pessoa, essa pessoa de tanto ser agredida, e às vezes, por que não, até fisicamente, surge o medo. Olhem só essa foto aí. Um garoto está debaixo da cama, apavorado. Pode ser medo psíquico. O que é que ocorre com as agressões psíquicas que batem na alma da gente? Essa fotografia que eu peço agora para a produção colocar mostra o corpo e a aura de uma pessoa. A aura, esse envoltório vibracional que cobre todos nós. Não há ninguém que tenha corpo vivo e que não tenha alma
e aura, que é a visualização da alma. Quando duas pessoas se encontram, próximo slide, que é que ocorre? As duas auras se tocam. E ao se tocarem, as pessoas estão vibratoriamente se sentindo, justamente no ponto de união em que as auras se tocam. E daí com isso, surge o fenômeno da empatia, que pode ser subdividido em simpatia, quando as vibrações de aura combinam, e antipatia, quando as vibrações de aura não combinam. E aí, por autodefesa psíquica, o que é que essas pessoas fazem? Criam uma barreira energética entre os dois, que às vezes fica intransponível. Isso é mostrado na próxima fotografia. Bom, aí vocês vão dizer, puxa, então nós temos aura? Não só nós, todo ser vivo tem aura, até as plantas. Observe que coisa bonita essa fotografia da aura de uma folha vegetal. Então, estão vendo? Ok. E coisa mais interessante, que graças à fotografia Kirlian, o campo da pesquisa energética está bem avançado. Isso que vocês estão vendo é uma folha da chamada espada de São Jorge, né? Uma planta muito comum aqui no Brasil, e que vocês vão notar que uma parte dela é toda cheia, toda luminosa, e a outra parte está perdendo a luminosidade. Por quê? Porque cortaram a parte de cima da folha, mas a aura permaneceu. Há teorias que dizem que os chamados fantasmas são auras que não se desvaneceram totalmente. Estão pesquisando para saber cientificamente se isso é verdade ou não. Vamos analisar um pouco a aura humana. E a fotografia Kirlian, que é o grande aparelho aí que ajuda a detectar problemas na aura da pessoa, geralmente fotografa a gema de um dedo. E da vibração, aí se tira conclusões. Na próxima foto, vocês vão ver uma aura de um dedo em que há um equilíbrio energético. A parte rosa é o fator yang, ou seja, a energia positiva do dedo, e a parte azul é a energia negativa do dedo. Todos nós temos as duas energias dentro de nós, energia positiva e negativa, porque nós emitimos energia, e para haver energia tem que ter um polo positivo e um polo negativo. A próxima fotografia, nós temos uma pessoa que é yin, é só polo negativo, ela perdeu o polo positivo. Ela está com a aura completa, mas não está muito legal, né? Está faltando energia nessa pessoa. Aqui, a próxima foto, Kirlian, mostra uma pessoa com já buracos na aura. Ou seja, essa pessoa, a capa protetora vibracional já tem buracos por onde miasmas astrais podem entrar. Aqui nós temos uma pessoa realmente com problemas. Aqui, inclusive, o emocional dela já está afetado. E olhem os rombos aqui, principalmente na base da foto, como estão. O amarelo dela lá na ponta é ansiedade. Ok. Aqui nós temos como funciona um ataque psíquico. Então vejam, a aura da esquerda está atacando a aura da direita, o dedo de outra pessoa. Então vejam, da esquerda para a direita é o sentido do ataque psíquico. Isso é um ataque psíquico simulado, né?
A primeira pessoa, atacante, está mandando energia raivosa, de brincadeirinha, para a pessoa que está ali sendo assustada. E vocês veem que, por causa disso, a aura da esquerda está toda inteira e aqui na frente, um dedo de frente para o outro, a aura da ponta do dedo dessa pessoa atacada, a aura foi rompida. Toda a energia da raiva está passando para outra pessoa. É assim que funcionam os ataques psíquicos. A partir daí, a próxima fotografia mostra do lado esquerdo da foto, aquela parte mais vermelha, a energia intrusa condensada, que se há um sentimento de muita raiva, de muita inveja, de muita maledicência, de muito ódio, essa energia intrusa condensada começa a causar estragos na aura da pessoa. Então vejam, aí uma pessoa que está com seus problemas depois de ter passado o ataque psíquico, na próxima fotografia vocês vão ver uma análise. Temos aqui o detalhe, à esquerda em cima, o detalhe do ataque psíquico, que a gente chama de efeito nocebo. À direita, pequenos rompimentos da aura. Embaixo, a parte vermelha, a carência afetiva da pessoa. Embaixo, à direita também, cometas, ou seja, essa pessoa se sente traída. Embaixo, já na parte azul, no centro, mais para o lado direito, temos mostras de angústias. Essa pessoa está emocionalmente instável. Agora, da esquerda para a direita, embaixo, bloqueios energéticos e ansiedades. Essas ansiedades, no caso, são parasitas energéticos. Essa pessoa está com tudo para se sentir para baixo. Então, isso é uma fotografia que mostra como evolui a pessoa de estar bem para estar mal, por causa dos ataques psíquicos. Então, vocês vejam a importância de vocês detectarem, ataques psíquicos. Está interessante, amigos? Juro que tem mais, depois dos comerciais. TV Floripa. Você vê, você ouve, você sente a diferença. Florianópolis. Da cidade de Soledade. Sou policial. Ver meus netos terminarem de crescer. Certo. Dá certo. Eles são completamente diferentes, mas têm algo em comum. Precisam da sua ajuda. Faça sua doação mensal a partir de R$ 10 com débito nas contas de luz e telefone ou carnê. Ligue 0800-480060. Olá, estamos começando mais um programa do mundo relacionado, né? Você assiste a TV Floripa em seu computador. Basta digitar www.tvfloripa.org.br. Ok, amigos, estamos de volta falando sobre autodefesa psíquica. Então, falamos das agressões e das agressões mais comuns, que são aquelas que quando a gente fica irritado, quando a gente fica com inveja de alguém, quando a gente está odiando alguém, quando a gente deseja alguém que não deveria desejar e por aí vai. Mas às vezes o ódio, a raiva, o despeito de alguém sobre outro alguém é tão grande que essa pessoa quer fazer mal mesmo ao seu desafeto. E aí contrata os serviços de uma feiticeira, de uma bruxa,
Aí entra o anedotário popular, né? Só em olhar para a cara dessa bruxa aqui já dá vontade de sair correndo. Ou então, as bruxas modernas, que você nem diz que elas são bruxas, bruxa no mau sentido, porque existem as boas bruxas, mas são pessoas que sabem romper as auras dos seus pacientes. Eu guardei aqui um exemplo de uma bruxa que o olhar dela é típico, né? Essa bruxa foi fotografada numa viagem que eu fiz à Jordânia e eu ouvi falar muito dessa mulher que ela curava e fazia bruxarias. Aí eu tive uma entrevista com ela, aprendi muita coisa das coisas que ela me disse e olhem o olhar de anteontem dessa mulher. Impressiona, com certeza. Outra maneira também de se fazer os chamados trabalhos é através da macumba, né? A famosa macumba. Aqui a próxima foto mostra aí um ritual de macumba e também isso em rituais, mas também em oferendas, sacrifícios que envolvem sangue. E o ambiente é muito pesado, como vocês podem ver aqui. Isso aqui é uma casa de Exu, ou seja, no sincronismo religioso, Exu é aliado ao diabo, ao demônio. Então, lançam diabos e demônios em cima. Pode ser? Não sei. Estou dizendo o que fazem. Eu, particularmente, ainda estou pesquisando, não cheguei a nenhuma conclusão. Mas, como diz aquele ditado espanhol, yo no creo en las brujas, pero que las hay. Por via das dúvidas, eu não gostaria de saber que alguém fez um sacrifício desse para me prejudicar. Por sorte, a ciência tem avançado bastante e tem criado aparelhos, técnicas e procedimentos, protocolos, como se chamam na ciência, para medir o que é que ocorre com o interior, a psique de uma pessoa, através das pesquisas com aparelhos eletrônicos. Isso aqui é um camarada que escreveu um livro muito famoso, Clive Baxter, que ele se especializou em pesquisar a vibração das plantas. E ele ficou famoso quando ele, que trabalhava no polígrafo da polícia de Nova York, se não me falha a memória, ele houve um assassinato de uma pessoa que gostava muito de plantas e ele foi assassinado quando estava cuidando das plantas. E ele teve a ideia de colocar um polígrafo na planta que estava sendo o camarada estava tratando quando foi assassinado. E o que é que aconteceu? Ele pediu, com o auxílio dos detetives, que uma por uma das testemunhas aparecessem na sala onde tinha havido o assassinato. Quando uma determinada pessoa entrou, o polígrafo aqui literalmente gritou, porque o polígrafo estava ligado às folhas da planta. E aí começaram a apertar através de interrogatório e o criminoso apareceu. Isso está no livro dele, pasme. Acredito que seja um fato real. Ele não iria queimar o nome dele botando num livro uma mentira deslavada. Temos também, hoje em dia, aparelhos ditos psicotrônicos, a próxima foto, que medem os impulsos cerebrais de um paciente ou de um voluntário que se presta a medir, né, a sua energia psíquica. Para evitar essas invasões psíquicas, essas agressões psíquicas, o anedotário cria muita coisa, né? Existem talismãs, existem anéis de proteção. Este anel aqui chama-se anel Atlante, é muito usado como proteção de energias nocivas, né?
Na próxima foto, por exemplo, temos um talismã muito usado em Israel. Pasmem, essa fotografia eu tirei lá em Israel. Na realidade, nós temos aqui 5 dedos estilizados da palma de uma mão e aqui, exatamente na palma, aqui mesmo, tem uma pedra que ela emite, porque sabe-se que a gente, quando faz assim, é a imposição das mãos, a energia sai pela ponta dos dedos e pela palma das mãos. Isso já é comprovado. Essa fotografia eu tirei na Turquia. Eles usam esse olho de vidro. Não tem uma casa, uma residência, uma loja em Istambul que não tenha um negócio desse pendurado na parede fronteiriça, a porta de entrada, que é para cortar o olho grande. Funciona? Sei lá. Eu sei que aqui lojas místicas, de produtos místicos, esotéricos, estão vendendo como água esse negócio que há 20 anos atrás eu encontrei na Turquia. É uma coisa já... não é moderna, não. Bom, existem outros aparelhos psicotrônicos, a saber, eu peço a próxima foto aí à produção, essa caixa que vocês estão vendo é uma caixa chamada caixa de orgônio, inventada por um famoso médico chamado William Reich, que foi discípulo do Freud, inclusive. Vejam, aqui está uma voluntária dentro da caixa de orgônio, é uma caixa fabricada sob certas condições técnicas. Eu, como gosto de pesquisar, criei uma dessas e está lá na minha casa para quem quiser conhecer. A próxima imagem que eu mostro para vocês é de um laboratório psicotrônico. Para ser franco, é o meu laboratório psicotrônico, porque eu gosto de pesquisar essas coisas. Então, aqui nós temos tudo necessário para detectar, evitar e curar agressões psíquicas. Estou pesquisando. A próxima fotografia, outro aparelho psicotrônico, o chamado cone azul protetor. Pode ser usado na cabeça ou vocês podem sentar numa cadeira e colocar o cone azul protetor por baixo, no chão, e ele filtra, limpa as nossas energias negativas. Estou pesquisando. Então, amigos, vocês vão dizer, puxa, e por que você está nos contando isso? Porque eu acho que está na hora de mostrar, na prática, o que é, como funciona e para que serve a autodefesa psíquica. E atendendo a inúmeros pedidos, eu decidi dar, no dia 28 e 29 de novembro, ou seja, o próximo sábado e domingo, das 9 da manhã às 6 da tarde, um curso de autodefesa psíquica. Vão ser 16 horas de aula, pura prática, para vocês entenderem como, onde, quando, por quê, com quem e funciona a autodefesa psíquica. Vocês aprenderão a detectar, a diagnosticar, a prevenir e a curar. E vocês também vão aprender a ter intimidade com os chamados aparelhos psicotrônicos. Porque uma coisa é eu rodar o pêndulo na cabeça de alguém e outra coisa é eu pegar um aparelho eletrônico, medir e tá lá o ponteiro dando, ó, tá ruim ou tá bom. Então, se vocês tiverem vontade, tá aqui o anúncio de propaganda. Curso de autodefesa psíquica com Jaime Dalmau. Informações pelo telefone 9982-3651, está ali, eu peço para a produção colocar meu nome, meu e-mail e meu telefone de contato. Se inscrevam, porque o curso tem vagas limitadas. Vocês vão ter uma outra noção de como funciona tudo isso. Aqueles que se inscreverem comigo,
eu vou precisar também que, além do nome, telefone, de preferência por e-mail, vocês me deem dia, mês, ano, hora, a mais aproximada possível, e cidade de nascimento, para eu já começar a selecionar dos meus futuros alunos quais são os que têm sensibilidade para captar e os que não têm sensibilidade para captar. Aí temos outros métodos. Mas, normalmente, em cada 4 pessoas, 3 têm sensibilidade para captar. Então, a estatística é favorável para nós. Me mandem esses dados, eu entrarei em contato com vocês, um por um, prometo, e no dia 29, vamos dar esse curso, que é minha intenção que seja muito útil. Tem sido ao longo dos anos. Eu, inclusive, já dei esse curso em Buenos Aires umas 4 vezes. E, gente, quando eu vou para lá é casa cheia. Eu espero encontrar vocês neste próximo curso aqui em Florianópolis. Por hoje é só, amigos. Espero ter dado coisas para vocês pensarem. Que vocês tenham uma ótima semana. Na próxima semana temos um encontro agendado. E que vocês sejam muito felizes. Meu cordial abraço. Até a próxima.